marcial. É, você falando do Marco Ruas, você que viveu mais próximo dele, né, possivelmente. Uhum, uhum. O Marco Ruas era aluno também do Mestre Camisa, foi aluno do Leitão, né? Uhum. E ele falou que talvez, eu posso estar falando besteira, né? Uhum. Mas que ele pegou alguma coisa também de judô. Judô, marquei na casca agora de judô também. Você acha que realmente ele é o primeiro lutador de MMA profissional, assim? Porque tem muita reportagem que fala que ele acabou experimentando várias coisas pra chegar no UFC e fazer o que fez, né? Isso, o Marco Ruas era um cara que experimentava de tudo, né? Se aquela luta ali fosse bom pra ele, ele ia fazer. E sinistro, né? Se aquela luta ali fosse bom pra ele lutar, ele ia fazer. Não tinha esse negócio de, não foi. Não foi, judô isso. Eu acho que o Marco, a única coisa que não treinou muito foi jiu-jitsu. Porque ele treinou judô, ele treinou boxe, ele treinou capoeira, ele treinou boxe holandês. E é faixa preta de jiu-jitsu, que ele ganhou a faixa, então. Que o Cássio ficou puto, então, porque então é isso aí. Então é o tipo das... E antigamente tinha isso. Se aquela luta ali é boa pra mim, eu vou treinar aquilo ali. Se aquela luta pra mim vai me ajudar dentro do meu esporte, eu vou treinar. Não tinha esse negócio. E o Marco Ruas fez isso. Marco Ruas foi esse cara completo, rodou todas as academias pra crescer, se aperfeiçoar e ser o que ele é. Que ele foi e é até hoje, né? Então o cara é um ícone aí, né? Dentro do Vale Tudo. E na época ali foi o Marco Ruas que chamou todo mundo pra porrada. Dentro do peso dele, né, ia na casca grossa, mas também teve muita gente por trás dele que ajudou ele a chegar onde que ele chegou, né, com o Roberto Leitão, o pai, o filho, o João Ricardo, da Luta Livre, então o próprio pessoal do boxe também que ajudou muito ele ali. Então, é que nem eu digo hoje, eu acho que os caras têm que ser lembrados, sempre falado, de quem te ajudou aonde você chegou. Exato. Porque você não chega a lugar nenhum sozinho. Exatamente. Como eu vejo hoje o pessoal que bota a internet aí que fala que chegou num lugar ao topo sozinho. Isso é mentira. Sim. Entendeu? Isso é mentira. Parece então que brotou, pronto. É, brotou, cara. Pronto. Isso é mentira. Então você tem uma história, tu tem o suor, tu tem as tuas passagens de ônibus ou metrô, isso, para chegar num lugar para treinar. Então, realmente, muitas pessoas que falam hoje, que mentira. Mentira. Isso é mentira. Então, assim, então os caras que chegaram, o Eugênio Tadeu, o Hugo Duarte, papapá, eu me lembro que o treinamento de Vale Tudo na Budokan era às 11 horas da manhã. A gente treinava Muay Thai às 7 horas da manhã, eu, Pedro Rizzo, a galera saía do Pinguim, a gente saía da academia e ia pra Tijuca. Pra Tijuca treinar, 11 horas, 7, então, nossa, 7, 8, tomava um café, ia pra lá. De que lugar pra que lugar? Do Grajaú pra Tijuca. Pra Estácio, pro bairro da Estácio ali. Não é perto, pro Estácio. Então eu pegava o ônibus, ia todo mundo pra lá, bonitinho, treinava, ficava até as 2 horas da tarde, pronto, e aí começava o dia. Entendeu? Da galera. Então é assim, tu viu? De 7 horas da manhã até as 2 do treinamento. E é uma época que não tinha Instagram pra botar, tô pago. Não tinha época, não tinha nada, cara. É uma época que o pessoal saía dali e ia pra outros lugares, alguns que tinham um poder melhor iam pra uma musculação, iam pra uma natação, outros ficavam, iam pra casa, descansavam e pronto. E aquele negócio assim, você, né? E o tatame bonitinho, isso aí não existia nada, cara. Era tudo no couro, na pele, tapa na cara pra valer. Eu tenho um professor que passou pela minha trajetória, que é o Alexandre Forte, ele foi aluno do Rubem Melatoni, que foi aluno da linagem. Uhum. Ele sempre ressalta assim, ó, o pior não era levar um soco na cara. O pior era levar um soco na cara, cair e bater com a cara no chão, porque não tinha tatame. Não tinha tatame. E assim, ó, e o soco você escuta, seco, e um tapa na cara. Não vai mais alto? Vai, então assim, eu era um dos mais leves ali na luta livre ali, né? Então, tomar um tapa na cara do Pedro Rizzo, tomar tapa na cara do Marco Ruas, do Iberlon, que era o pai do Joil, Casca Grossa também, do Joil de Oliveira, Marcelo Aguiar, os Casca Grossa também. A Tiforja também, né, mas... Então, você vai, Arthur Mariano também, que é um Casca Grossa também. É pequeno também, né? Tem isso. Então, ali no Rio de Janeiro, ali teve muita gente boa, assim, que realmente, assim, fizeram história dentro do boxe holandês e fizeram história dentro do MMA, né? Sim. Então, a gente não pode negar. Então, o MMA hoje os lutadores que tem do UFC, brasileiro, tem que dar muito, muito do Brasil aqui, graças ali. A Academia Bruno Silla e a Academia Budokan. Acho que uma das academias mais tradicionais assim, de luta livre do Rio de Janeiro. E, lógico, deve ter os méritos do Carson, né, do Carson, que também, né?
e a família Grace, a família Grace em si ali, né? Tem, então, realmente assim, foi o, hoje o MMA no Brasil da, saiu desses lugares ali, né? Da Budokan, do Sila e a família Grace. Isso aí tem que contestar, né? E lógico que hoje, em 2004, né? 2024, já mudou muito o trabalho de treinamento, né? Então você chegava lá, tapa na cara, chute com joelhada, soco, passagem de guarda, isso. Hoje você não tem aquelas técnicas. Antigamente você não tinha, realmente tinha as técnicas que era para usar naquela época, né? Uhum. Então hoje é uma coisa bem, bem diferente, né? Então. Marcial.